la de ko Pasoka ni mi horonya ye Nimi ku mi banya Okomu sinanya Cair aqui amanhã, maluco! Olha, varreu todo mundo! Olha, velho! Ai, cara! Alta toda, mano! Olha a esquerda lá, velho! Cara, olha a esquerda, direita, porra! Sobe os dois lados! Dois lados! E olha de trás! Nossa, todo mundo le... Deus em tão longas. Porto Viejo. Felice. Vende marciano. Yeah.
Ah, só no videozinho, né, Polaco? Opa, rapaz. Mostrando que a gente tá aqui, né, bicho? Maravilha, hein? Bravo Brahma Kabara e Bara Firi Fanae ni Bravo Brahma Tlalaka Bara Lala Bravo Brahma Baka Bara Do Firi Bini Bravo Brahma Tlalaka Bara Lala.